Fala galera, meu nome é João. Meu nome é Vitória. E sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje, nós estaremos indo para alguns pontos turísticos aqui no Brooklyn. A gente já tá, por isso que eu falei aqui. Então a gente vai no Dumbo, vamos na Brooklyn Bridge, vamos no parque. Vamos dar um rolê pelo Brooklyn para tirar umas fotos e ver onde tem pontos legais para fotos. É, no caso a gente já tá no Dumbo. Estamos no primeiro. Então bora pro vídeo. Então, gente, pra quem não sabe, o Dumbo é onde fica esta visão, onde tem essa ponte com uns prédiozinhos super lindos, super nova-iorquino, que dá pra tirar várias fotos. Tá lotado, como vocês podem ver, não falta gente aqui e dá pra tirar muita foto legal. A gente trouxe o nosso tripé, que a gente já deu de dica aqui no canal, então vamos lá pra outros lugares. Vambora. Gente, a gente passou por dentro, a gente tava indo em direção à Brooklyn Bridge. Daí a gente achou essa Empire Store. Filme. E aí a gente passou aqui por dentro dela. Pode passar por dentro. Saímos aqui em frente a um pier que tem toda a vista daquela ponte que a gente tirou foto ali no Dumbo. E tem vista pra Brooklyn Bridge também. Então aqui também é um ótimo lugar pra fotos. Vou mostrar aqui, ó. Ó, essa é a ponte que a gente tirou foto lá no Dumbo. Aí minha mãe e meu pai tirando foto aí, ó. Ali tem um deck. Desse lado aqui tem a Brooklyn Bridge. Lindo. Onde a gente vai agora, pai? Não quer atravessar a ponte. Ele não quer atravessar a ponte. Ô, mãe, você vai atravessar a ponte, mãe? A gente vai atravessar a ponte andando. Antônio, você quer atravessar a ponte, né, Antônio? Essa ponte. Então bora, tá pertinho. Só no bolso. Então vambora. Então galera, fala, agora galera. Eu tô com a Vitória de bigode aqui, ó. E o que você vai mostrar pra eles, Antônio? O que tem aqui? Um lindo carrossel que é imperdível quando você vir na Brooklyn Bridge. Esse carrossel tá até no top trends do Book Advisor. Olha lá, filmando com meus amigos. Aí, galera. Que lindo. Muito diferente, não se vê em nenhum. Porque essa aí não se vê realmente, porque é uma vista das pontes de Nova York. A Brooklyn Bridge e a outra, não sei qual é. Faz o seu fundo aí, velho. É isso aí. Qual é o nome da carrossel? Tá no chão. Tá no chão o nome. James. Carrossel. Boa. É isso aí. É isso aí. Então, bora. Então, galera, estamos indo andando agora até a ponte. E aí tem um carrinho de sorvete bem aqui. O meu sorvetinho de rua. Então galera, esse aqui foi o que o Tebedo pediu, ó. $5. $5. Aqui, esses todos são 10, esses 5 e aqueles 10. $5. É. Esse é o famoso carrinho. Agora vamos ver se é bom, né, Antônio? Subir aqui na ponte. Meus pais foram de metrô, porque minha mãe não vai aguentar que tá com dor nas costas. A gente vai subir aqui. Atravessar no pé. Então galera. Andando aqui nós três, então, atravessar nós três essa ponte. Vamos ver se a gente consegue atravessar vivo. Já estamos quase na metade. Quase na metade nada. Ali, ó, a metade é ali.
Mas tá um sol, meu Deus, um mas cada tá um. Mas tá um vento gostoso. Parece que a gente tá no Brasil. Lembrando o Rio de Janeiro. É mesmo, tá lembrando mesmo. Bem quente, né, amor? O quê? Tá quente, não? Tá muito calor. Graças a Deus, a única coisa que não tem é a violência do Rio, né? É, isso é verdade. Então, calor, tá bom. Ó, galera, estamos chegando no meio, na meiuca, andando para Manhattan. Ó, galera, ali ó, Estátua da Liberdade tá bem ali, ó. Tá vendo? Aí a gente já tá aqui na ponte. Ali do lado tem outra ponte. E seguimos andando. Minha vontade maior agora é pular só nessa água aí. Então, galera, essa ponte aqui, ela tem 1 km e 800 metros, ou seja, quase 2K. É, até chegar na ponte é 2K e meio. É. Então, sabe que é uma andadinha. Se for num dia assim como o nosso, meu senhor, traga água. Meu senhor e minha senhora, traga água. Senão irá pagar $5 na boca da ponte. $5 uma garrafa d'água. Enquanto no mercado pede com mais de 30 águas e sai a 37 centavos cada água. Pegaram a visão? Pegaram? Anota. Vitória Dicas. Isso aí. Então anota essa dica aí, porque o calor tá de matar aqui, filho. Meu Deus do céu. E olha que tá só 31 graus, hein? Calor de milhão ainda. Las Vegas nos espera. 43. 43 graus. Então, já se inscrevam aí no canal para acompanharem essa nossa aventura pelo deserto de Las Vegas. Então, vamos continuar andando aqui para chegar até o fim dessa ponte que eu não aguento mais. Fedor. Fedor. É, rapaziada, chegamos aqui no final da ponte. Parece que foi rápido pra vocês, né? Mas pra gente foi uma demora. Uma grande demora. E ainda digo mais. 12 minutos até o metrô. 12 minutos. Longos 12 minutos nesse sol ardente. Então, é isso aí, galera. Então, vou mostrar como eu queria estar e como eu estou. Queria estar igual esse carinha aí, ó. Que tá parecendo que ele vai fazer uma merda gigante. Mas não, botou o pé. Queria transformar os outros em boliche. Estou no pezinho mesmo, pezinho. Então é isso aí. Caminhando até o metrô. Então, galera, e daí quando desci da ponte, pra quem vai sentido Times Square, o metrô que você pega é o Fulton Street, correto, amor? É o Fulton que você pega pra ir pra Times? Não. Não? É, daqui a gente vai pegar o Fulton em direção a Times Square. Então é isso aí. Então é isso aí. Ó, galera, barraquinha de geladinho. Deve ser um rim também. Vai dar o gelinho e daí tu enche do que tu quer. E o maluco ficou na minha frente. Viu? Tem outras barraquinhas também. 2 horas depois. Então, galera, demoramos, mas finalizamos. Esquecemos de finalizar o vídeo, então vamos finalizar agora. Então esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de dar seu like, comentar, compartilhar com os amigos de vocês. E nos ajude a bater nossa meta de 1.500 inscritos. Valeu.